Bem, programa Invista Aprendendo com Quem Faz está de volta, conversando hoje com Tchelo Pacheco, hair designer, apresentador do programa Beauty Club. Deve brevemente, você com certeza verá com mais frequência o Tchelo aqui na TV Osasco. Mas nós estávamos falando aí sobre beleza, sobre as participações em revistas, sobre produção de noivas, saúde. E assim, Marcelo, o Tchelo tem muito o que falar e ensinar para a gente. Mas vamos falar de projetos futuros aí. Nós temos aí, sei que você está cheio de planos aí. O que vem aí logo adiante? Olha, Paulo, devido a estar nessa profissão da beleza aí faz anos, e ter esse contato com noivas, surgiu a necessidade do programa. Por quê? A ideia era, pô, a noiva bate perna à toa. Por mais que seja prazeroso essa jornada para ela, ela perde muito tempo. Sim. Então a gente pensou, vamos fazer um programa direcionado a noivas que não tem, nesse formato que nós fazemos, não tem. Sim. E vamos encontrar uma maneira de fazer o anunciante encontrar o telespectador que tem aquela necessidade, né? E Osasco é um mercado muito, muito promissor, muito rico nesse aspecto. É, foi uma surpresa para mim, assim, estar aqui, assim, uma surpresa bem agradável. E é um mercado, assim, que tem um potencial imenso, não só de poder aquisitivo, como de habitantes, né? Uma cidade bem localizada, né? E que tem tudo para que nós do programa colaboremos para enriquecer de conhecimentos nesse setor nosso as pessoas que estão interessadas nesse assunto, né? É interessante que você falava agora há pouco que essa rua de noivas, a Natanael de Salmão, ou tantas outras que tem, elas têm uma variedade incrível de tudo que você possa imaginar. É o segundo comércio em importância, depois da 25 de março lá em São Paulo, é o segundo maior comércio de rua da América Latina. Então, tem um potencial muito grande, mas às vezes Osasco não valoriza o seu próprio público consumidor, né? Muitas vezes vem para São Paulo, está vindo muita gente de São Paulo, está fazendo o caminho inverso hoje. Então eu acho que ele vem, essa ideia, esses projetos, eles vêm muito de encontro da necessidade da cidade, que é atender. Nós temos 1 milhão de habitantes quase aqui na cidade de Osasco, pelo censo de 800 e poucos mil habitantes. Então é um público muito interessante, muito importante que você pretende atingir, é isso? É, potencial enorme, né? E empresas também, empresas idôneas, né? Empresas com credibilidade no mercado. Nós fizemos uma pesquisa, né, antes, com umas referências e tal. E, como você falou, uma das missões do programa é desenvolver esta área daqui. Porque nós temos até algumas empresas de São Paulo que querem entrar também, mas nós estamos dando preferência para as daqui. Nós queremos desenvolver esse mercado mais do que já está sendo desenvolvido aqui. Porque tudo tem. Nós temos também esse negócio de querer colaborar para o crescimento também, né, desse mercado aqui. Né? Então, o potencial, como você está falando aí, é muito grande. É muito grande. E o anunciante vai ter a oportunidade de estar expondo o seu produto num programa, o TV Beauty Club, focado, né, focado para aquele tema. E de uma forma assim bem, bem acessível, bem bacana. Tá. E para as pessoas, Tchelo, que querem manter o contato com você, eu acho que é um momento legal de nós divulgarmos aí o seu e-mail, o seu site, enfim, ver onde que as pessoas te encontram para iniciar esse primeiro contato. Tá. Então, meus telefones, né? Sim. São 011 9206-5176, o 011-9372-7637, tá? São os dois contatos telefônicos onde as pessoas podem me encontrar. E o meu site, www.tchelopacheco.com.br, e o blog, que é um pouquinho anterior, tem uns outros tipos de trabalho, que é tchelopacheco.blogspot.com.
Tiago, o que nesse ano de 2011 tem várias tendências mundiais da moda. A moda influencia diretamente no modo da noiva se vestir ou a noiva é uma instituição tradicional e pouco muda de uma para outra? Como é que funciona? Boa pergunta, Paulo. Muito boa essa pergunta. Olha, as noivas, assim, eu criei coleções de penteados justamente para tentar satisfazer a variedade de pedidos. Tá? Uhum. Mas assim, a noiva, ela, são poucas as que seguem tendência. Nós, como indutores da moda profissionais, nós até tentamos fazer, mas elas são meio resistentes. Então nós temos o estilo clássico, que uhum. é o soft classic, que é um clássico mais sofisticado, mais atual, que é um vestido clássico, com um penteado mais clássico, uma maquiagem mais clássica. Uhum. Mais moderno, não é aquele coque antigo, não. São vários tipos de penteado, pode prender o cabelo sim. Inclusive é um tema que eu quero tocar esse, Paulo. Uhum. Muitas noivas são resistentes em prender o cabelo. Só que o cabelo preso gera conforto, a transpiração ambiente, o cabelo não vai desmanchar, não uhum. vai ficar úmido. A transpiração corporal também não vai afetar. E ele é atemporal. Daqui uns anos, quando ela for ver nas fotos, ela está elegante, continua elegante. Sim, não sim. sou contra o cabelo solto, nem o sem preso, também gosto de todos os tipos. Mas, para certos casos, certos horários, o cabelo preso é o mais adequado. Portanto, o profissional que vá penteá-las, ele tem que fazer esse diagnóstico e dar orientação adequada a elas, né? Temos o fashion também, que é uma coisa mais despojada. O retrô está muito na moda, Paulo. Ah, é? É. O retrô é uma mistura de trança com moicano. Aliás, nós estamos na época do hibridismo, vamos dizer assim, que é o híbrido, né? Uhum. Que é o cruzamento de várias espécies e raças diferentes, se originou bastante do filme Avatar, esse conceito hoje, né? Uhum. Que é aquela mistura, né? Então, você mistura aqui na frente uma trança com cabelo liso ou com cabelo preso e atrás ondulado. Enfim, a criatividade é infinita. Aliás, a trança ganhou espaço ultimamente, principalmente depois da Marcela, né? Do vice-presidente, né? Verdade, aliás, voltou ainda mais forte ainda por causa disso, né? É. Porque é uma coisa, sabe o que é? Eu acho que ela remete ao romantismo. É verdade. E como uma lacuna nos tempos atuais, com tudo isso que a gente vê por aí, o romantismo é agradável, né? Um sentimento bonito, nobre. Eu acho que ela faz um link com o romantismo e as pessoas, né? Legal, ajuda legal. A ter um pouco de... E quando a noiva te procura, ela tem essas orientações, você senta com ela, a sua equipe senta com ela, orienta, dá... Eu acho que isso tudo dá muita segurança e tranquilidade, porque é um momento da mulher, é um dos momentos mais importantes da vida, assim como ser mãe também, que é digno, é belo, né? Sublime. É sublime para ela, viu, Paulo? E ela vem assim... As noivas têm um problema, às vezes, até de quebra de fios, não queda, queda é do couro, tá? Quebra de fios, muito acentuado devido ao estresse, né? Dessa uhum. pré-casamento, elas ficam nessa ansiedade e tal. E elas chegam no salão, a gente tem a obrigação de fazer elas relaxarem, né? Uhum. Então eu tenho um sistema de fazer o spa dos fios, que é um tratamento relaxante para o cabelo, para o corpo, para a mente, para o emocional. E pego o notebook com uma LCD em cima, fica maior. Eu mostro no dia do teste, depois que ela contratou o serviço, uhum. a variedade de penteados que eu posso fazer para uhum. ela, o que fica melhor com o corpo, uhum. com a ocasião, com o tipo de vestido. Uhum. A altura do noivo é outro critério que influencia muito. Tá. Tá? Se vai usar véu, se não. E tentar captar aquela essência dela. Ela quer mais romantismo, ela quer mais classe, mais elegância, ela quer ser despojada. Então nós fazemos toda essa análise para formatar a produção de beleza dela. Tiago, ou nós vamos voltar para fazer um outro programa, ou as pessoas vão te acompanhar aqui pela TV Osasco. Mas antes de encerrar o programa, eu quero mandar um abraço muito carinhoso para minha amiga Clara Faria, que tem uma coluna social e retrata essas noivas, retrata gente bonita, no jornal A Rua, e também para a Vandercília, da revista Bem Mais Osasco. São veículos aqui de comunicação muito importantes na nossa cidade, que eu mando um beijão muito carinhoso. Tiago, infelizmente chegamos ao final do nosso programa e fica aí os últimos segundos para a sua despedida. Bom, foi um grande prazer estar aqui na TV Osasco, sendo entrevistado aqui pelo Paulo, tá? E eu quero dizer que brevemente esperamos estar aqui com o nosso programa TV Beauty Club, onde vamos falar de todos esses assuntos que nós abordamos aqui e desejar a todos que Deus abençoe a todos e felicidade a todos vocês. Muito obrigado.
Nós é que agradecemos, Tchelo, e agradecemos principalmente a você, telespectador, que nos tem honrado aí com a sua audiência. Um grande abraço a você.